Corre, corre, tem que correr, tem que correr. Eu tava com medo, mano, assim, eu tava com medo, não, nada. Pra não ficar parecendo, mano. Você foi, foi, cara. Dislike. E vocês vão seguir 1 milhão e o número que é 1 milhão e dislike, não, não, velho. Dislike, que é um canal e ativa o sininho. Vocês vão seguir 1 milhão e ou não é 1 milhão e, mano. Eu tô com muito medo, cara. A galinha tá comentando. Ela vai comentar, a galinha tá comentando, cara. Ela tá falando. Tá melhor oi, mano. Tá comentando todo. Agora, mano, todo mundo tá comentando. Todo mundo comentando pra ficar. Fica. Fica, fica, mano. Fica aqui. A gente faz um nero, mano. Tá, cara. Galera, esse é meu. Ufa! Ah, já bem, galera! Muito bom, mano! Muito boa coisa, né? Foi bom, né? Ai, ai, ai! Ai, eu vou ter que dar essa melhor comentário, assim! Sabe que é melhor um. Ou não é, então. Quem será que é? Corre, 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 corre. O bichinho do mamãe. Ih, segura a tocha mesmo, segura a tocha. Segura a tocha mesmo. Por quê? Mas parece um balde. Esse balde parece um balde. Fecha logo, mano. Uf, mano, os caras ficaram pisando. Ai, vai. Quer comer, né? Vai. Quero pisar, né? Quero pisar. Que nega, isso? É o que é? Não, não, não vou não. Não vou não. Não vou não. Vou matar então.
Se me lo pongo encima de acá. Me sale un bajo. Ay, qué bueno que hacer Papá Noel. Papá Noel, ¿por qué? Espera. Ya sabemos. Es una idea. Pasa por el paso, entonces. ¡Ah! ¡Un guayito! Sé que no fue el gato. Pasa, pasa. Uf, pasa. A momento mismo, entonces. Vas, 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 vas. Mano, é. Mano, mas eu não sei, mano, galera. Eu só vim nesse aqui, mas eu não. Mas eu lembro que o Tec tá vendo. Mas eu não vou. Calando, porque vocês já sabem. Tem um som que ele. E esse som que ele é do mal, mano. Ele sabe o que vai ter que fazer. Corre! Vocês sabem. Uma coisa. Ai, ai. Tá vendo? Só que tá seguindo a polícia. Ele é do mal, mano. Ele é do mal. Galera, espero que vocês gostaram. Não se esqueçam de deixar o like. Se inscreve no canal. E ativa o sininho. Não se esqueça, hein?